E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Uma gripe desgraçada, segunda-feira, dia 17. E nós estamos com essa saveira aqui, ó. De novo, pessoal, já tem vídeo dessa saveira no canal, ó. Olha de onde que é a saveira, ó. Pode filmar a placa que o dono não se importa não. Essa saveira aqui é da terra da oportunidade, pessoal. São Paulo. Na verdade, essa saveira aqui é do irmão do Cláudio, tá, pessoal? E o Cláudio veio rodando com ela porque estava com um barulho sinistro no motor, segundo o irmão dele, tá? E aí não vai ter jeito, pessoal. Vai ter que fazer o motor da apesão com 3,5 kg aqui, ó. Dá uma partidinha aí, Cláudio. Vamos ver o que acontece aqui. Vamos ver se o barulho aparece aqui. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Olha esse barulho. Sinistro, pessoal, o barulho. Ó. Será, pessoal, que esse barulho vem do motor mesmo? Confere comigo no próximo take aí. Aí, pessoal, correia de acessório na mão, tá? Essa é uma Saveiro 1.8, é 1.8, Cláudio? É 1.6 flex, ano 2003? 2004. Estou pegando as informações aqui agora, pessoal, é assim mesmo. E assim, ó, tirei a correia de acessório, pessoal. Por quê? O que nós descobrimos aqui? Na partida aí pra nós, Cláudio. Ué? Ela tá meio acelerada aqui, pessoal. Precisa de uma revisão de injeção eletrônica, mas olha. Cadê o barulho? Onde será que é esse barulho, pessoal? É bem simples, tá? Esse carro tá com um barulho terrível, mas terrível. Eu vou tirar aqui para vocês verem. Bomba da água, pessoal. E um rolamento aqui, ó. Tem um rolamento aqui, ó, que tá com uma folga aqui. Não vai pegar o barulho, mas eu vou tirar esse tensor fora e vou mostrar para vocês o barulho. O tensor da correia tem um rolamento que está com barulho. E a bomba da água, pessoal, ela não tem folga, ela tem férias. E faz tempo que está de férias já, ó. Isso aqui já passou o prazo de férias, vou voltar a trabalhar. O dono relata, inclusive no último vídeo aí, eu andei fazendo uns testes, sensor de temperatura. Porque o que acontece nesse carro? Esse carro, além de ter um vazamento, vou mostrar para vocês aqui, peraí, esse eu quero mostrar para vocês, só um pouquinho, pessoal. Deixa eu tirar a capa protetora do radiador aqui. Eu já mostro para vocês do que eu estou falando. Ó, o Cláudio já correu. Corre. Ó, deixa eu tirar isso aqui daqui. Que nós vamos ter que tirar mesmo para desmontar a bomba da água ali. Então eu já vou me adiantando aqui, pera aí. Tirei a capinha. Olha aí, pessoal, o vazamento sinistro no radiador desse carro, ó. Isso aqui é tudo vazamento, esse rosa aqui é tudo vazamento, ó. Então assim, o que ocorre com esse carro, pessoal, que o dono está relatando? De vez em quando liga a ventoinha e não desliga mais. Mas nós vamos tirar a bomba da água para mim ver o que está acontecendo lá. Talvez a bomba da água não dá circulação de água, então quando a temperatura chega na temperatura ideal, ele liga a ventoinha em modo de emergência e não desliga mais. Não ferveu esse carro, tá? Por sorte também, não ferveu, mas nós vamos tirar essa bomba da água e eu já mostro para vocês o estado que está ela. E vou falar para o dono, tem que substituir o cara aqui, ó, que é original Volkswagen, ó. Esse radiador é original Volkswagen, ó. Olha o símbolozinho da Volkswagen no ponto do meu dedo aí, ó. Tá vendo lá, ó? Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vamos tirar essa bomba da água, eu já mostro para vocês o barulho sinistro que ela tá. Aí, pessoal, então estamos de volta na Saveirosa de São Paulo, tá? Então, ó, para vocês verem, ó, bomba da água nova montada. Bomba da água nova montada, tá? Carcaça. Essa mangueira aqui, ó, deixa eu voltar o zoom aqui, pessoal. Essa mangueira não tá meu dedo aqui, nova. A mangueira superior nova e essa mangueira inferior que pega lá embaixo nova, tá? E aí é o seguinte, a bomba d'água que estava no carro já mostra o barulhinho que estava acontecendo aí. Então aqui também vai ser
trocado o radiador, novinho radiador, tá? O radiador nós vamos colocar da marquinha, ó. Quem quiser o código aí, ó, pessoal, da marca Visconde, tá? Melhor custo-benefício do mercado hoje, top. Não tenho o que falar da qualidade. Bomba d'água, pessoal. Bomba d'água, eu quero agradecer lá o pessoal da Karmapec em São Paulo. Ontem liguei lá para mim saber como é que eu fazia para comprar essa bomba d'água Vettori lá. Me atendeu prontamente lá o Matheus, tá? E olha, a qualidade da bomba d'água é a mesma qualidade da bomba d'água original que eu coloquei no meu carro, tá? Isso eu tô falando porque eu peguei a bomba d'água na mão do meu carro, analisei, enfim. Muito boa a qualidade, tá? Tá sendo trocado também a vedação do filtro do copo do filtro do suporte do filtro de óleo, pessoal, ó. Tava vazando, então vai ser trocada essa vedação aqui. Nós vamos fazer com silicone a vedação. Trocada a vedação do sensor de rotação aqui embaixo, tá? E agora nós estamos terminando aqui de montar o sistema de arrefecimento. Vamos colocar pressão e eu já volto com vocês aí mostrando o que aconteceu, beleza? Vamos lá. Ó, pessoal, esqueci de mostrar para vocês. Olha o barulho que tá fazendo a bomba d'água. Rolamentinho já era, né, pessoal? Folga na haste, uma folga gigante no rolamento e esse barulho estrondoso aí, ó. Esse era o barulho do motor que o cliente, o Carlos lá, reclamava. Beleza? É isso aí, só para mostrar no vídeo aí rapidinho. Pessoal, estamos de volta aí no vídeo da Saveiro, tá? Então, ó, os bicos injetores já estão fora, tá? Para quem não sabe, ele já sai com chicote e tudo, tá, pessoal? O chicote desses bico injetor, ele pega esse sensor aqui, ele pega o sensor de posição da borboleta e ele fica lá, ó, no segundo conector marrom lá, tá bom? Velas já saíram também. Os cabos de vela nós vamos analisar ainda. Vamos ver se as velas estão corretas para o carro. E os bicos injetores estão aqui, ó. Tá? Então, ó. Tá aí, ó. Sai com chicote e tudo, tá? Por que eu tiro com chicote e tudo, pessoal? Porque essas travinhas aqui, ó. Onde eu estou mostrando aqui, ó. Essas travinhas, elas são muito sensíveis. Talvez eu vá tirar num lugar lá e quebre tudo. Então eu prefiro tirar o chicote inteiro, tá? Então os bicos injetores do carro estão na mão aqui, ó. Olha como é que estão aí, pessoal. Ó, primeiro cilindro, segundo cilindro, terceiro cilindro e quarto cilindro, tá? Estão bem sujos. Nós vamos fazer desmontar eles aqui agora, fazer uma limpeza. Aqui nessa peça nós trocamos os dois rolamentos. Esse rolamento aqui, ó, tá? É o 6203, o rolamento aqui, fácil de encontrar. Então trocamos só os dois rolamentos. As polias estão boas. As velas do carro já tem algum desgaste, tá? Nós vamos dar uma analisada melhor. Eu vou ver se está no código certo, que é esse código aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pegar aqui, pessoal. Rapaz, é uma briga com a luz aqui. Aqui, ó. BKUR 6ETO 00D, tá bom? Eu vou ver se estão corretas lá pro carro e nós já voltamos aí na sequência. Então, ó, pessoal, eu tô com os bicos injetor da Saveiro aqui na máquina, tá? Vocês viram, eles estavam bem sujos por fora, então eu dou uma boa limpada para não cair sujeira dentro da minha máquina. E aí nós fazemos um teste, tá? Minha máquina tá meio bugada aqui, pessoal. O manômetro tá meio escuro aqui, eu vou ter que dar uma limpada nessa máquina que tá bem suja. Ainda joguei para variar, para ajudar, eu joguei um descarbonizante aqui, zoou tudo. Vamos lá. Então, ó, o primeiro teste que nós fazemos depois da máquina ligada é um teste de vedação, ó. 3,5 bar, ó. Nenhum dos injetores goteja, ó. Nenhum deles goteja, tá? Então, teste de vedação ok. Dou um sprayzinho para tirar o ar da flauta. E aí, fechamos a bureta e fazemos um auto-check. 3,5 bar aproximado.
Esse bico flex, ele tem uma vazão um pouco maior que o bico a gasolina, tá? Então, ó, deu 74, 74, 74,5 e 73, tá, pessoal? Então, totalmente dentro da tolerância, não vai precisar de limpeza. Agora, o que que eu faço? Vamos sacar as telinhas, trocar as telinhas, anéisinho de vedação, lavar e voltar para a flauta. E aí, vamos montar no carro, beleza? Eu já volto com vocês aí. Aí, pessoal, agora tudo manutenido, tá? Flauta bem limpinha, ó. Tá? A gente limpa a flauta, os bicos com seus respectivos. Isso aqui é um batente para quando a gente colocar o bico ali, tá? Bem original de fábrica isso aqui, já tá tudo certinho. Agora vamos pro lugar aqui, né, pessoal? Vamos colocar no lugar. É bem simples colocar esses bicos no lugar aqui, ó. Só que antes tem que passar essas mangueiras de combustível aqui para baixo, porque esse chicote aqui, pera aí, não precisa não, esse chicote vai por baixo aqui, pera aí. Ele é chatinho o espaço de colocar os bicos injetores aqui, pessoal, mas nada que com jeitinho não fique bem certinho, tá? Vamos lá, ó, tá indo pro lugar. Vamos lá, bem devagar, sem pressa, fazer as coisas com bastante atenção. É importante, ó, os bicos estão apontados em um lugar. Vamos empurrar eles aí, ó. Nós acabamos de lavar esse coletor, já secamos com ar comprimido. Vamos lá. Beleza. Agora nós vamos colocar os dois parafusinhos lá. Instalar a mangueirinha aqui, instalar as mangueirinhas de combustível. E é isso aí, os bicos estão no lugar. Beleza, pessoal? Depois eu vou mostrar tudo que foi feito nesse carro e vocês vão gostar do título desse vídeo aqui. Aguardem aí, beleza? Pessoal, o dono da Paraty, não, a Saveiro, ele está reclamando da marcha lenta oscilando, tá? Marcha lenta oscilando, carro com atuador de marcha lenta, eu vou direto nele. O carro não tem falha no scanner, porque da última vez que ele veio aqui, eu já tinha falado para ele que não tinha falha no scanner, tá? Então nós vamos fazer o teste aqui do atuador de marcha lenta na caixa C, tá? Então, ó, vamos lá em atuador lá, ó, você pode ver que tá, filma lá. Atuador de marcha lenta e vamos dar um início aqui para ver como é que tá. Ó, ele tá atuando direitinho, pessoal. Não vi nada de... Porque o problema desses atuadores é quando ele começa a travar, né? Ele trava e não quer subir ou não quer descer para a posição inicial. Mas assim, ó, tá ok o atuador de marcha lenta. Apesar da marca, eu não vou ficar falando marca aqui, tá? Eu já tinha até... Deixa eu parar o teste aqui. Eu já tinha até pedido um atuadorzinho da nossa parceira aí, tá? E assim, ó, enfim, tá tudo certo esse atuadorzinho, tá? Vamos fazer um testezinho com um atuadorzinho da DS, só pra ver. Ele tem uns calinhos na pista ali, mas não é questão de... O calo na pista não vai alterar a marcha lenta do carro lá, tá? Apesar que esse carro, ó, pessoal, depois eu fiz a limpeza dos bicos, ó. Olha como é que tava esses ourinhos aqui, ó. Então esse carro podia estar dando entrada falsa de ar pelos bicos, ó. Tem dois bicos que o ourinho macetou, ó, tá vendo? Os outros até estão quadrados, mas estão legalzinhos, sabe? Mas enfim, vamos fazer um teste agora no atuadorzinho da DS aqui, ó. Vamos ver como é que se comporta. Assim, ó, bem mais linear. Esse tem alguns calinhos, tá? Então, o que vai ser feito aqui? Vamos parar o teste aqui. Eu só queria fazer o teste para mostrar para vocês. O que vai ser feito aqui?
Eu vou montar tudo ali no lugar. Nós estamos montando agora a parte do arrefecimento ali, né? Nós vamos fazer a estanqueidade do sistema daqui a pouco, eu mostro para vocês. E eu gostaria muito de funcionar esse carro com o atuador que está nele. E vamos ver se zera. Depois eu vou ver se eu consigo fazer um teste no carro com esse atuador, tá? E aí eu mostro para vocês. Vamos ver se eu consigo. Tá bem corrido. Mas de qualquer forma, se eu ver que a marcha lenta não ficou satisfatória, nós vamos fazer a substituição desse componente, beleza? Já volto com vocês aí, pessoal. Aí, pessoal, a Saveirinha então agora com o radiador novo montado, tá? Nós tivemos que usar um pouquinho de silicone. Vamos ver se pega no vídeo no meu dedo aqui, ó. Na junção da carcaça da bomba da água com o bloco do motor, tá? Correia nova montada no sincronismo com o tensor. Olha o sincronismo desse motor AP com bobina, ó. É esse OT aqui. E lá embaixo lá, ó. Vamos ver se pega lá. Ó, a seta lá do virabrequim com o OT lá, tá? Esse carro já usa bobina. Agora vamos sair montando tudo aqui. E à tarde já dá para funcionar essa criança aqui pra gente poder fazer a limpeza do arrefecimento, beleza? É isso aí. Põe não. Aí, pessoal, estamos de volta na Saveiro. E nós colocamos limpa radiador aqui no sistema, tá? Vamos deixar circular a água, vamos monitorar aqui agora. E hoje é sexta-feira, nós já estamos 7 horas da noite aqui. E nós vamos deixar ligar a ventoinha umas 2 vezes aqui. Vamos desligar, amanhã nós vamos fazer a limpeza do arrefecimento. Aí eu mostro pra vocês, mas ó, com válvula termostática, qual que é a temperatura do carro? 49 graus já, eu acabei de ligar o carro. 50 graus, ó, sobe rapidinho o motor AP. Olha que motor paradinho, cara. Isso é louco, cachoeira. Valeu. Eu volto com vocês aí assim que eu tiver com tudo, a parafernália ligada. E aí, pessoal, beleza? Então vocês acompanharam aí agora o vídeo da Saveiro. Eu perdi algumas partes do vídeo aí, vocês me desculpem. Inclusive o final, eu perdi uma parte do final, a outra parte eu não consegui gravar. Hoje nós já estamos aí no dia 4 de março, tá? É o dia que eu tô postando esse vídeo. E o vídeo da Saveiro ficou bacana, com muitas dicas aí. A Saveiro de São Paulo então já foi embora. A Saveiro já está em São Paulo rodando lá. E ficou top o serviço, tá? Agora acabou aquele sintoma de ventoinha ligado direto, injeção eletrônica corrigida. Agora o carro funciona bem bacana mesmo, sistema de arrefecimento, tudo ficou bem legal, tá? Para você que assistiu esse vídeo até aqui, muito obrigado mesmo pelo reconhecimento aí, você que vem acompanhando meus vídeos. Você ainda não é inscrito no canal e está assistindo esse vídeo até aqui, clica aí, ó, se inscreve no canal, ativa as notificações no sininho para que você possa receber uma notificação toda vez que eu postar um vídeo, ok? Muito obrigado, aquele grande abraço. E mais uma vez, pessoal, desculpa, mas tá corrida a oficina. Quem acompanha aí minhas redes sociais vê aí que eu posto vídeos aí semanalmente, aí quase todo dia aí, mostrando o dia a dia da oficina no Instagram e no Facebook. E você acompanha os meus stories, os feeds aí que eu posto, e vê que a oficina, graças a Deus, está sempre lotada. Beleza, pessoal? Um abração, ótimo mês de março para todos aí, um abraço.